se você gostou desse conteúdo, não se esqueça de curtir, comentar, compartilhar com seus familiares e amigos, além de se inscrever no canal e ativar o sininho para você estar sempre recebendo aí as notificações de quando eu estiver postando um vídeo novo aqui no canal, beleza? Também vou estar deixando para vocês as minhas redes sociais, onde vocês podem estar me seguindo e acompanhando um pouco mais da minha rotina e do meu dia a dia de treinamento, competições e etc. Beleza? Abraço!